Durante muito tempo na minha vida, eu fui aprisionado por um medo, por uma fobia, medo de altura, mas hoje eu decidi romper esse medo. Vou saltar de paraquedas e você vem comigo. Eu sempre tive muito medo de altura. Eu lembro quando era criança, meus pais sempre me contaram essa história. Eu estudava na escola, que era segundo andar, e eu tinha tanto medo de altura que eu subia escadas com apoio das mãos no chão. E a minha infância inteira e adolescência, os meus pais sempre contavam essa história e riam. Eu acho que algo que você ouve das pessoas que você mais ama, são seus pais, acaba reforçando os seus medos. E isso só reforçou a minha fobia, o meu medo de altura. Até que, quando foi que eu tomei essa decisão de romper com esse medo? Dia 4 de dezembro, agora desse ano 2019, eu fui pro aniversário do meu filho. E foi numa casa de festas que tinha um local que escalava, mas para você sair de lá, não dava para voltar escalando ao contrário. Você tinha que se jogar numa piscina de esponjas, em cama elástica embaixo. Só que eu subi lá em cima, cheguei lá em cima e eu travei. Eu não consegui me soltar. Enquanto as crianças subiam e pulavam, eu não consegui. Eu passei uns 30 segundos, as crianças brincando, rindo de mim. Foi uma das maiores vergonhas que eu passei. E nesse dia, eu decidi romper com esse medo. Porque esse medo, ele não é nada racional. Veja, eu estava lá em cima. Eu sabia que eu não ia me machucar, que tinha esponja, que tinha cama elástica. O medo não é racional. E eu decidi fazer algo para romper definitivamente com esse medo, que é saltar de paraquedas. Hoje eu tomei essa decisão e você vai me acompanhar. Hoje é um dia que eu vou queimar pontes. O que é queimar pontes? Nós temos no nosso cérebro uma área chamada neocórtex, essa parte da frente. Ela é responsável por realizações, planejamento, metas, objetivos. Mas nós temos um sistema que é sabotador, que é o nosso sistema límbico. Ele só pensa em sobrevivência. Então, quando você quer estudar, ele está pensando em economizar energia, de você não estudar, de você não cumprir suas metas. E também, ele gera esse medo na gente. Isso é importante, porque senão a gente seria inconsequente. Mas, ao mesmo tempo, é um limitador. Então, hoje eu resolvi fazer esse sistema límbico trabalhar ao meu favor. O que é que eu fiz? Eu compartilhei com vocês que eu vou saltar de paraquedas e enfrentar o meu maior medo. Agora, esse meu sistema que só pensa em sobrevivência vai pensar: eu não vou passar vergonha. Então, sobreviver agora, para mim, é não passar vergonha com vocês, meus seguidores. Não só isso, levei você a dividir comigo seus planos para 2020. 83 pessoas foram lá no meu Instagram, falaram quais suas metas, seus objetivos. Eu compartilhei, assumimos esse compromisso público. Nós queimamos pontes juntos e hoje nós vamos fazer esse grande salto, essa grande aventura, desafiar de uma vez por todas esse medo. Uma das formas de você controlar o seu medo é você focar nos procedimentos. Observe e foque no procedimento em vez do seu pânico, do seu medo. Vamos nessa! E aí, gente? Cheguei até aqui, já tô com esse macacão aqui, vulgo camisa de força, não tem mais jeito. Olha só, a decisão de chegar aqui, até aqui foi minha. A decisão de entrar naquele avião vai ser minha. Posso voltar para casa. Eu vou estar acompanhado, mas a decisão vai ser minha. Do mesmo jeito, quando você está estudando para um concurso, você vai ter um coach, vai ter um professor que vai estar ali acompanhando. Mas só quem pode tomar a decisão de correr riscos é você. Então vem comigo, porque sucesso é uma decisão. Joy is what we make. Carried by sinners.
aí, Diegão? Obrigado, velho. Melhor sensação da vida, cara. Melhor coisa é você superar o seu medo. Aí você vai daqui, fala um beijo junto. Prazer. Valeu, obrigado, irmão. Valeu. Faz a fotinha ali, encerrado. Show de bola. Valeu. Uma das melhores sensações da minha vida. Vou dizer uma coisa a você. Quantas vezes o medo que você sente está interrompendo você de viver os seus sonhos, de sentir sensações indescritíveis? Joga fora esse medo. Vem comigo.